Um dos frutos mais comuns da meditação, acho eu, é a consciência que alguém adquire, geralmente para sua grande surpresa, de que está se tornando mais tolerante, mais paciente, mais compassivo, menos crítico, menos irritado, menos isolado. Simplesmente porque neste trabalho do mantra, estamos nos desligando do ego em sua raiz. É por isso que a nuvem do não saber, o pequeno tratado sobre a meditação cristã, sobre o mantra, na mesma tradição de Cassiano, chama esta oração de o tempo do trabalho. E também diz que neste trabalho vamos à própria raiz do pecado. A nuvem vai mais longe, a ponto de dizer que é mais eficaz do que todas as outras penitências, porque vai até a própria raiz do pecado, nosso ego. Comunidade Mundial para a Meditação Cristã do Brasil.